Meu Deus do céu. Meu Deus, o peso. Olha aí, ó. Puxar devagarzinho para a espingarda, a gente vai acabar derrubando aqui. Olha aí, gente. Nossa, olha aí, pessoal. Meu Deus do céu, o que é isso? Pessoal, chega mais aí. Olha aí, pessoal, o tamanho da peça. Meu Deus do céu. Olha aí, ó. Um baita de um ferrão. Bem podre. Olha aí, gente. O que o nosso imã é capaz de tirar da água aí, pessoal. Quanto tempo na água, gente. Olha aí, ó. Câmera, pega e mostra os detalhes aqui, ó. Bem podre, pessoal. Olha aí, ó.